do canal, seja bem-vindo para mais um vídeo. E hoje eu vou ter aqui meu parceiro Luan, que é do meu guild aqui, para botar um gameplay para vocês, para vocês verem como é que ele joga, a jogabilidade dele. Se ligou? Se inscreve no canal e deixa seu like. Eu espero que ele goste do vídeo. E fiquem com o vídeo dele. Fui! Todos, estamos aqui com mais um vídeo e agora de fora vamos pegar uma partida que quero ver. Vamos lá. Não sei se vai voltar pro log que eu fui aí sair da partida na hora que tava no lobby. Olha aqui. Foda. Fui colocar o aplicativo pra funcionar pra justamente eu gravar pra vocês. Vamos aí, você vai entrar, bora. Entrou, galera. Tô bem no finalzinho aqui. 600. Vamos cair o nosso 600 no pulo, que é Pochinok. Cai aqui em Pochinok. Que é um local que a gente gosta bastante de pular, que é o Pochinok. Nosso central, onde eu acho que tem bastante loot. Mas acho que eu gosto. Deixa eu buscar. O cara vai pegar o mapa, me parece. Onde ele caiu ali, ó? Em cima da casa, pega em cima dos 14. E já vamos meter o shadow nele. Meter o shadow nele. Fica tirando um pouco agora. Coloca. Pegar um aqui melhorzinho. Ai, só doeu. Bota a cara, vai. Não, não. Tem munição aqui na volta. Ai, tá, tô doendo. Tô doendo. Olha, tô com o carro mais. Tem mais um cara ali. Vocês podem ver. Vamos com os caras que eu matei. Fica até o fim, né? Ah, eu tinha que não aberto. Com medo de tomar tiro pra porra.
estamos aí na patente Ouro 4, galera. Foi em Deus. Essa temporada vamos tentar pegar a Dima aí. Né? Mais um. Não jogo de P90, porém matei dois caras. Achei uma E. Não vamos de E. Plantou uma mina aqui quando os caras vão buscar coisa. Tomar um susto. Vou descer aqui. Agora que eu só apertar 9 de vida. Não nada. Estou bem. Estou ali. Eu não jogo muito de fome, galera. Não tô aí. Estou jogando porque até agora foi um cair que eu achei, né? Um carro que eu achei até agora foi a fonte. Vamos jogar com ela, né? Tentar dar um bui aí, né? Na noite, 9h45 da noite. Não sou da ligada não, porque aqui é God Fire. Vamos lá ver. A gente pega Loud, Los Grandes, a God. Apesar de o nome de nossa guilda ser God, mas porém é personalizado e tem o Fire. Aí fica God Fire. Por aqui. Nossa casa. 20 balas. Eita. Por aqui, por aqui. Caiu na partida.
tudo. Não, galera, tem uma dungeon aqui agora. Vamos de bocano aqui. Vamos sujar. Não, agora ele me deu os 49. Tchau. Temos 63 balas de SMG. Sem gelo nenhum. A gente vê uma coisa aqui. Sim, ali. Acho que tem cara por aqui. Aqui tem cara ali no bloco. Tem outro aqui. Puxar, vamos puxar. Ah, tomei costa, mano. Vamos ver aí quem que vai dar buia. Vamos ver quem vai dar buia. Essa Hasbro, qual o nome dela? Moto 2. Olha o cara aí, rapaz. Oxi. É bugadora, é bugadora. Bugadora, vamos dar um like na bugadora. Tá tomando costa, com certeza. Valeu, galera, por assistir o vídeo. Tô com vocês para sempre. Valeu. Sempre Godfire.